E aí pessoal, tudo tranquilo? Sérgio Lopes do canal MS Dicas Automotivas com mais uma dica. Palio Attractive com barulho na suspensão batendo, vibrando, rangendo. Todas as vezes que o carro está em movimento em ruas de paralelepípedo ou estradas de chão, ou até mesmo naquelas pequenas irregularidades do asfalto, tá certo? O carro fica fazendo muito barulho, incomodando bastante, tá pessoal? Então, o que pode ser isso e como solucionar o problema? Lembrando aí que essa dica vai servir para toda a linha Fiat, tá? Fiat Palio, Uno, Strada, Fiat Punto, Ideia, gente, toda a linha Fiat sem exceção, beleza? Seja ele com qualquer motorização, seja ele gasolina, seja flex, tá bom? Esse carro que nós estamos com ele aqui, como vocês podem ver, é um Palio Attractive, motor Fire Evo 1.4, 8 válvulas, e ele está com esse barulho na suspensão. Tá batendo, incomodando bastante, tá? Não precisa nem andar em altas velocidades, devagarzinho mesmo, primeira marcha, segunda marcha, o carro já começa a bater demais. Até mesmo parado, eu vou até fazer uma demonstração para vocês, até mesmo com o carro parado aqui, a gente balançando o carro, esse barulho acontece, ocorre, tá certo? Então, eu vou fazer um pouco diferente do que eu geralmente faço nos vídeos. Eu vou mostrar primeiro onde é que está o problema desse carro, que é o problema. Eu vou gravar para vocês, mostrar, vocês vão ver, ouvir o som e vai ver qual é a peça, qual é o componente que está estragado, tá bom? E depois, de seguida, eu dou uma geral mostrando todos os outros componentes que poderiam fazer também o mesmo sintoma, tá? O mesmo barulho aí de suspensão, beleza? Ó, pessoal, eu tô aqui embaixo do carro, tá? Percebam que o carro tá no chão, com as rodas no chão, tá? Quem acompanha o canal já ouviu, com certeza, quando eu estou falando sobre suspensão, comentando que muitos dos problemas a gente só consegue identificar com o carro no chão, né? O primeiro teste seria o carro no chão ou numa plataforma, alguma coisa que o carro fique apoiado com as rodas no chão para você poder identificar algumas folgas de suspensão, tá? E a gente tá colocando em prática, mostrando aqui nesse carro, é uma situação parecida com essa, né? Um exemplo bem típico disso que eu já falei, tá bom? Então o carro tá no chão e aí, gente, esse componente que vocês estão vendo aqui, ó, tá? Essa barra de ferro aqui, ó, é a barra estabilizadora, tá certo? Isso aqui é a bucha da barra estabilizadora. Aí na ponta da barra estabilizadora tem a bieleta, ela é fixada na parte de baixo e fixada também na parte de cima ali, ó, da coluna do amortecedor. Tá vendo ali, ó, a coluna do amortecedor? Percebo até uma borrachinha rasgada, a coifa, o porta-poeira tá rasgado, tá? Em cima. E ela fixada aqui na parte de baixo, tá bom? Então, gente, esse componente aqui, essa bieleta que tá batendo na suspensão desse carro. Tá batendo demais. E esse é um dos componentes, tá, que mais bate na linha Fiat e em qualquer uma outra marca de carro, qualquer outro modelo de veículo que possua bieleta. Esse é o campeão, né, o componente campeão aí em fazer esses barulhos na suspensão. É um dos componentes que mais estraga, que estraga mais rápido. Não adianta você colocar original. Se você colocar original, ele vai estragar rapidamente. Se você colocar uma paralela que não é original, vai estragar ainda mais rápido, vamos dizer assim, né? Em tempo recorde. Então, sempre procure colocar peças genuínas, peças originais. Mas o fato é que ela estraga demais. O que eu tô querendo dizer é que estraga muito rápido. Então, eu vou balançar o carro aqui e eu vou captar o som. Vocês vão ver que, ó, esse barulho que vocês estão ouvindo é a bieleta batendo, tá? A bieleta tá batendo aqui, ó. Deixa eu tentar pegar melhor. Certo? Ela tá batendo aqui dentro. Ela tem uma rótula aqui, tá? Que se estragou. Então, o pino fica batendo no ferro, tá? Fica batendo aqui no ferro. Ou então batendo no restinho de bucha que tem com folga aqui dentro. Aí fica fazendo esse barulho. Então, eu vou balançar outra vez pra vocês ouvirem. Dá até pra perceber eles mexendo dentro, movimentando. Beleza, pessoal? Então esse barulho só vai sair substituindo essa bieleta, tá certo? Então agora eu vou levantar o carro, vou tirar as rodas e aí eu vou fazer a substituição da bieleta e mostro mais alguma coisa para vocês aí durante aí o serviço. E vou comentar mais alguma coisa, vou mostrar vários outros componentes aí que poderiam também fazer esse mesmo sintoma aí de bieleta, tá certo? De bieleta estragada. Eu vou deixar o vídeo completo, na íntegra, tudo sobre a suspensão desse carro aqui e também dos outros veículos aí da família Fiat, eu vou deixar no meu canal do YouTube. Então é isso aí, pessoal. Um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima.